aí, ó. Chegando aqui em Vitória da Conquista. Tá dizendo aí, ó. Vitória da Conquista é enorme, né? Tá vendo aí? Aí, ó, isso aqui é um anel viário. Tô chegando pela 116, né? Agora tá. Tem uma descida forte aqui. Vocês podem ver que a subida tem até uma faixa adicional. Então é. Ajuda bastante aí. Então tá aí, ó. Vitória da Conquista aí, né?